neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. A fonte na qual eu me inspiro para te falar, meu ouvinte, é precisa, é exata, é certeira. É uma fonte que inspira palavras que saltam para a vida eterna. Palavras que podem te ajudar na saúde, na doença, na abundância e na escassez, no trabalho e no descanso, nas lutas, nos folguedos, em casa, na viagem, nas dificuldades diversas da vida. Pois se trata de palavras que compõem um programa que é inspirado na mensagem do profeta de Deus para esta era. E por isso, esse programa produz o mais necessário para todas as pessoas, sem distinção de classe e condição. Produz fé. Quero sentir o seu grande amor. Um amor tão puro, sem outro igual. Somente um Deus de luz e poder pode nos dar um presente tão lindo e real. Mas por amor sofrer, preço tão alto pagou. Criança pode sentir este amor que emana de Deus. Em cada flor que brota nos diz que Ele nos dá um presente tão lindo e real. Mas por amor sofrer, Jesus Salvador.
Aqueles, pois, que se haviam reunido com Jesus, perguntaram-lhe, dizendo: Senhor, restaurarás tu neste tempo o reino a Israel? E disse-lhes: Não vos pertence saber os tempos ou as estações que o Pai estabeleceu pelo seu próprio poder. Mas recebereis a virtude do Espírito Santo que há de vir sobre vós, e sermeis testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, e até os confins da terra. Ó, como é grande e rica essa promessa! Como é grande e doce a promessa do Salvador Jesus, nosso Rei. Ao que confia na sua graça, Ele diz: nunca te deixarei. O conhecimento é uma coisa que todos deveriam buscar indistintamente, independente de classe. Mas eu não estou me referindo especificamente ao conhecimento intelectual, mas sim ao conhecimento daquilo que Deus está fazendo. Vivendo num mundo que jactancia ter muito conhecimento, já tem descoberto todas as leis que Deus criou, parece que falar em conhecimento desta natureza, é ridículo. Pois se trata de um conhecimento que é escondido aos sábios, entendidos, aos intelectuais,
e revelado àqueles que são pequeninos, não propriamente aos que são analfabetos, mas àqueles que são humildes, humildes de coração, que dependem de Deus. Ouvintes, por não saber o que Deus está fazendo, o homem se perde. O homem cai num caos e uma grande hecatombe vem sobre o mundo, porquanto o mundo está governado pelo homem. E governado pelo homem que não tem conhecimento. Como diz o profeta Isaías, o boi conhece o seu possuidor. O jumento conhece a sua manjedoura. Mas o homem, este é difícil. E a coisa está em saber o que Deus está fazendo. Se eles soubessem o que Deus estava realizando, fazendo, cumprindo ali na manjedoura e através de Jesus Cristo, eles não teriam crucificado o Filho de Deus. Mas quando se passa o tempo, então vão saber que aquilo era Deus. O homem está sempre dando glórias a Deus pelo que ele fez no passado, pelo que ele fará no futuro, mas nunca o glorifica pelo que ele está fazendo no presente. Isto por quê? Porque aquilo que ele está fazendo no seu dia, agora, você não entende, você não tem conhecimento. Porque ele faz de uma forma mística, simples, tão simples, que passa por alto daqueles que se estribam somente naquilo que podem ver, apalpar, sentir, conhecer intelectualmente. Agora vejamos aqui que Jesus Cristo está fazendo neste presente momento uma de suas maiores obras que ele já fez. Você pensa assim, mas como puderam crucificar a Jesus Cristo depois dele fazer tantas maravilhas, tão grandes coisas, curar cegos, curar leprosos, paralíticos, ressuscitar mortos e mesmo assim rejeitarem? Mas o mesmo ele está fazendo. Ele tem feito agora, através do seu profeta, coisas maiores, porque ele disse, aquele que crer em mim, fará, se possível, maiores do que estas coisas que eu tenho feito. É uma revelação. Depende muito de ser revelado a respeito daquilo que Deus está fazendo. E você vê que mesmo os discípulos de Jesus não conheciam estas verdades. Não lhes havia sido ainda previamente revelado. Você recorda que eles vieram a Jesus aqui no livro de Atos, dos Atos dos Apóstolos, e lhe perguntaram: restituirás o reino de Israel nesse tempo? E ele lhes disse: não vos compete saber, não vos compete conhecer, saber os tempos ou épocas. Aqueles homens, embora sendo discípulos de Jesus, andando com ele, dormindo ao seu lado, comendo com ele, ouvindo a sua própria voz, não estavam de maneira alguma compreendendo o que Jesus tinha que fazer no presente momento. Porquanto eles pensavam que Jesus teria vindo estabelecer um reino terreno, mas
Ele não veio para isso, então. Ele veio para estabelecer um reino espiritual. Isso é que ele ia edificar através das próprias vidas daqueles discípulos, daquela igreja, daqueles que estariam sendo cheios do Espírito Santo e tornar-se-iam testemunhas de Jesus. Agora não se trata de um reino terreno. Deus não está preocupado em consertar o mundo. Deus não está preocupado em consertar essa terra desmantelada pelo pecado, governada pela desonestidade. Deus não está preocupado com isto. Aqueles crentes como Ló estão preocupados com Sodoma e Gomorra, mas os crentes como Abraão estão fora disto, totalmente fora. Porque Ló não representa a noiva de Jesus Cristo. Por isso gemia todo o tempo governando Sodoma. Gemia como um justo que era, mas não como um tipo da noiva da esposa de Jesus Cristo. Ele estava lá na porta da cidade, dentro da cidade, gemendo pelo reino terreno, tentando consertar através do poder político as coisas sodomitas. Abraão, porém, estava fora disto, porque Abraão representa, por sua vez, a noiva, esposa de Cristo, que está véu adentro, à prova de todo ruído, e não se ilude ao ver o que está acontecendo no mundo. Por quê? Estes sabem que é cumprimento das Escrituras, como foi nos dias de Noé, como foi nos dias de Sodoma e de Gomorra, assim também será nos dias da vinda do Filho do Homem. Não conhecer isto significa cegueira e esquecer até mesmo da purificação de seus pecados. Nunca precisamos tanto da purificação dos nossos pecados quanto necessitamos hoje. É, sim, bem, na verdade, que todos sentem mal com o pecado, mas se sujeitam ao pecado, estão sujeitos às circunstâncias que contrariam mesmo o princípio e a fé. Mas Deus tem proposto uma coisa que faz com que, como Abraão, os seus fiéis, os seus verdadeiros eleitos, peregrinem aqui e não se iludam com o reino terreno. É por isso que eles procuram abrir os seus olhos. E a oração a todo tempo é: abre-me os olhos para que eu possa ver algo do bem que tens para mim, para que eu possa ver as promessas, para que eu possa ver o reino espiritual estabelecido na terra desde o Pentecostes. Dentro do quê? Dos grandes palácios, nos grandes tronos cravados de marfim, de ouro, de diamante, nas grandes coroas de brilhantes? Não, no simples e humilde coração, que está dentro de um peito simples e humilde, mas que palpita com as promessas divinas e por isso pode receber a cura divina, pode receber a consolação em meio às tormentas, às perseguições, como aconteceu com aqueles discípulos ao terem seus olhos abertos no dia de Pentecostes. Abre-me os olhos para que eu possa ver algo do bem que tens para mim. Põe-me nas mãos aquele poder, Senhor. Abre-me os olhos para ver algo do bem que tens
poder que me desate e solte em mim. Quero silente sim ficar, até meu Senhor a mim falar. Abre meus olhos, dá-me luz, meu bom Jesus. Abre meu ouvido para ouvir toda a verdade que me dás. Quando essas joias eu discernir, tenho certeza e tenho paz. Quero silente sim ficar, até meu Senhor a mim falar. Abre meu ouvido, dá meu bom Jesus. E agora, em fervente oração, tens o teu coração. Em fervente oração, tem o teu coração na presença de Deus derramar. Mas não podes fruir o que estás a pedir, sem que tudo abandones o altar. Meu Deus, nosso Pai, nós te pedimos juntos nesta hora, para que abra os nossos olhos, os nossos ouvidos, para que assim possamos entender a grandeza do reino espiritual e deixar com que o teu Espírito Santo o edifique em nossos corações, em nossas vidas. Sabemos, ó Pai, que uma vez edificado esse reino no coração do homem, da mulher, ele tem consolo, ele tem ânimo, ele tem exortação, ele tem consolação, ele tem a cura, ele tem a libertação, ele tem paz, ele tem segurança, ele está confiante nas promessas do Senhor. Deus, te pedimos pela tua graça, pelo teu amor, pela tua compaixão divina, que cures o enfermo, libertes o oprimido e abra o coração de cada um para compreender o que o Senhor está fazendo nesta hora através da mensagem revelada no seu devido tempo. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Débil sou, sem vigor.
nos alcançar pela mão. Vem guiar-me, Satanás me armar, socorrer me vem, meu Senhor Salvador, pela mão, vem guiar-me. Cristo salva o perdido pecador.